trabalho ali na auditoria do Ministério da Saúde, conheço perfeitamente o processo para descarte de qualquer medicamento hospitalar e documentos. Como você falou, documentos pessoais, são dados sigilosos, né? E bem recente. Eu fui acionado pelo comunitário, chegando aqui, pasmem vocês, identifiquei esse descarte criminoso. Para você ter ideia, nós estamos aqui na comunidade do Areia Branca, no ramal Quixadá. Além dos medicamentos, medicamentos esses que ainda estão por vencer, mais de um ano para o vencimento, você percebe que são documentos sigilosos e recentes, 14 de junho de 2024, com nome de paciente, com inclusive especialidade que seria, né, o atendimento a esses pacientes e o hospital destinado, onde esses pacientes seriam ou foram alocados. Documentos esses que trazem data de nascimento, que trazem outros dados de pacientes e de diversas necessidades médicas. Agora há pouco nós tivemos aqui contato, ó, pronto-socorro, hospital de base, 13 de 6 de 2024. Medicamento hospitalar, como você viu aí, é soro fisiológico que só vence em novembro de 2025. É lamentável, enquanto a população clama pela saúde pública, o Estado não tem, às vezes, o medicamento para dispensar para o seu paciente, enquanto isso, de forma criminosa e irresponsável, aí a gente não quer aqui aproveitar o momento para dizer que é culpa do secretário. Eu acredito que o secretário de Saúde do Estado nem tem conhecimento desse ato criminoso. Né? Aqui não se sabe se foi um agente público que fez esse descarte. Se foi um agente público, ele pode responder até um PAD, processo administrativo disciplinar, e responder por esse ato. Se é um colaborador, alguma empresa terceirizada que foi contratada para fazer esse descarte, nunca poderia ter sido feito aqui. Gostou do vídeo? Então inscreva-se no nosso canal, canal SIC TV aqui no YouTube.